pedra queimada. Dando. Cheiro. Olha, eu quando vim cá o Arthur, a mãe disse, deixa de ser feliz. Não ia fazer isso. É o fogo. Olha ali, o tempo de super bom. Mariana! E a carteira, Ricardo? Está à frente. Vem aqui, Alice! Anda cá, Alice! Olha, tu só põe a bicicleta para se ver a foto. Mariana. O mito está aqui cheio de branco. Você põe meio branco. Você tira a voz aqui. É só uma bicicleta. Vai trabalhar. Aqui não dá. Vale rumo. Você está trabalhando. Você está trabalhando. Fizeram estes muros, fizeram aqui uns mecos e não sei o quê, para criarem alguns obstáculos. Depois do menino morrer, foi assim que criaram. Depois criaram um lugar, o menino foi... E a o miúdo já foi andar, também foi aqui. O cheiro é como se portando. Exatamente. Sabia, claro que sabia. É enorme, tem que ter um quilómetro de diâmetro, isto. Eu gosto disto que ela faz. Isso não, João. Tem dois, estás a ver? Tem dois. Não vou tirar de cima. Só fez. Aquela para baixo. Não. Aquela para baixo. Fica para baixo. Faz um brilho. Faz um brilho. Já está aí dentro de mim. Acho que se vai escaldar. Caramba, que susto, está a sério. Que bagunina. Que panela, bagunina. Ainda bem outro, está? Outra panela. Que porcaria. Elas mesmo. Ah, não. Ah, não. Não, isto é para cobrir. Mariana? Vamos chamar o link dela.
Espera aí. Ó João, vai buscar o baldinho da Mariana. Eu estou a filmar. Cuidado que aí as ondas quebram. Se vem uma mais forte, olha atrás. Deixa estar para ver a reação dela. É pequenina, Isabel. Olha pequenina. Ai! Ela ri-se. Mariana? Mariana?